filharada linda, beleza? Tranquilo em seus mamilosotes de impostor? Pois é, semanas atrás eu postei pra vocês aí uma play de Among Us, o jogo do momento, o jogo que eu estou absurdamente viciado, junto com vários outros amigos meus youtubers. Galerinha que vocês obviamente conhecem, o Guzang do Assopra Fitas, o Fiasco, o Velberão, o Bruno Correia e muitos outros jogando Among Us e dando risada pra caramba. Se no primeiro vídeo eu dei uma aula pra vocês de como ser impostor, nesse aqui vocês vão ver como acusar o amiguinho sem ter prova nenhuma. Enfim, assiste aí que vocês vão entender, o negócio tá muito bom. Se vocês curtirem bastante, comenta aqui embaixo, deixa o like no vídeo, é muito importante pra eu saber e trazer mais vídeos como esse e mais participações com outros canais aqui do YouTube, um negócio que faz tanto tempo que eu não faço, né? Antes de irmos pro vídeo, só lembrando vocês que essa série, esse canal tem grande apoio da Charabai Store, a melhor loja de camisetas e pelúcias de todo o universo galáctico. Se vocês curtem as camisetas que geralmente eu tô usando aqui nos vídeos do canal, como essa que mistura Donkey Kong e Chaves, se liga só que legal, você com certeza vai pirar nessa e em todas as outras estampas do canal. Não só de personagens que eu trago aqui pra vocês, mas também as camisetas oficiais do canal. Lembrando também que só lá você encontra as pelúcias mais gostosas e fofinhas de apertar. Pode me levar pra casa, além do Mario, Peach, Sonic, Tails, Knuckles e companhia. Então não perde tempo, passa agora mesmo no primeiro link da descrição, no comentário fixado e vamos pro vídeo! Seguinte, o corpo dele tava perto ali da task que você leva a navezinha pro planetinha ali na... Acho que é navegação o nome, não é? É a ponta da direita, na navegação. Isso, isso, na navegação. É muito perto do duto ali. O cara pode ter... E não tinha nenhuma pessoa no caminho. Eu fui por baixo, porque eu fiz o lixo lá embaixo. Fui pela direita, passei pelo escudo, subi. Eu não encontrei ninguém. Fui lá fazer a minha task e encontrei ele lá. Tá, quem que vocês acham que é? O Guzang votou muito rápido. Guzang, quem que você votou, Guzang? Vamos lá. Eu só vi o Snizen e ele não matou. Depois o Tails entrou, falei, vou ver se o Tails é o assassino. Eu fiquei com medo de você. E aí o Tails não matou o Snizen, o Snizen saiu, então acho que não é nem o Tails nem o Snizen. A Mirella não tá falando nada. É que eu não vi nada acontecendo. Vou skipar também. É, vamos skipar, vamos skipar agora. Skipei também então. Ô Guzang, fica de olho no 100, mano. Core Snizen. Galera, um com certeza é o Paetrol. Eu vi ele entrando numa sala e sumindo no duto. Que, Guzang? Muito... É o Guzang, votem no Guzang. Foi muito fala que sala que foi. Fala que sala que foi. Cena que ele fez. Fala que sala que foi. Eu juro por Deus, é o Paetrol. Fala que sala que... Você sumiu no duto. E foi o único que recebeu voto duto. Na outra partida. Não, é isso, é isso. É que ele tá bem defensivo, eu vou acreditar no Guzang, vou votar no Paulo. Olha, eu tô desconfiando. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Não, os caras estão desesperados. Os caras não deixam eu falar. Calma, eu tava na elétrica. O Paetrol, você não tava comigo na elétrica? Sim. Então. É o Paetrol e o Cor, pronto. Mas o Guzang viu entrando num duto, mano. Então, eu tenho três impostores a partir de agora, meu filho? Onde tava o corpo? É, ele nem falou onde tava o corpo. Eu tipo, ele mudou totalmente o foco. Mas antes de eu ver o corpo, eu vi você sumindo. Aí eu vi o corpo. Olha, Guzang, desculpa, mano. Tá com cara de self-report, mano. Em qual área tava? É, o cara nem fala. Eu não sei, velho. Ah, Guzang, para, vai. Só risadinha. Entregou, mano. O Guzang me escolheu pra ser o bode expiatório dele, Guzang. A forma como o Paetrol se defendeu, eu achei muito suspeito. Mas ué, Guzang, posso falar por que eu fui descritivo? Porque eu entrei numa sala e tava lá, o corpo não tinha ninguém. Se eu falar assim, ah, entrei por aqui, não sei nem por onde eu vi, mas tinha um corpo. Óbvio que eu vou falar meu caminho, né? Até pra todo mundo ver que não tinha ninguém ali. Se tivesse alguém ali, poderia falar que eu tô mentindo, mano. Ah, votei, velho. Votei, eu votei também. O Paetrol sempre fala muito, eu desconfio sempre de mim. Meu Deus, só porque me acusaram, né? Se eu vou ficar quieto quando me acusam. Cai, Paetrol, cai, cai. Jogaram o cara errado. Certeza que é o Guzang, mano. Não tem como saber, mas eu acho que era o Paetrol. Mano, o Paetrol não é impostor. Não tem como me defender, mas eu não sou impostor. Eu fiz cagada em acusar o Paetrol, mas não sou eu. Se quiser votar, eu entendo. Eu entendo, juro. Não, é que eu realmente vi ele sumir, mas pensando bem, ele... Eu sou o Guzang! Não, vota em mim, eu mereço, mas... eu mereço. Por que que você votou no Paetrol e agora você tem certeza que ele não é? Não, porque... Bruno, vota nele, é óbvio. Mas assim, mostra se o impostor foi ejetado? Não mostra. Tem opção, mas a gente tirou pra justamente dar essa agonia. Tá, então não tenho certeza. Tiraram? Eu achei que não tinha sido nenhum impostor ejetado, então não tenho certeza. Tu acha que é o Paetrol, então?
Não, talvez. Beleza. É, calma, então, eu tô sentindo sinceridade no Guzang, mas eu tô desconfiado do Tails. Você não pode sentir sinceridade, você tem que trabalhar com fatos. Das duas, uma. Ou é o Guzang ou o Pai Troll, é um deles. Tá. Então, eu vou esquipar. Snizen, esquipa também pra gente poder não perder ninguém. Eu protegi vocês. Eu protegi vocês, Guzang. Protegeu demais, hein? Guzang maluco, mano. E sabe o que é o pior? Os caras botaram fé, meu. Na hora que eu for impostor, eu vou enganar ele tão bonitinho que eu vou fazer ele jurar de pé junto que não sou eu, mano. Assim, não, pelo amor de Deus, mano. Já falei aquela hora dele lá, não é ele. Geraldo vai me matar. Eu tô com muito medo de ser Geraldo. Eu sabia. Eu como fantasma. Ah... Oh, não era o Pai Troll. Parabéns, Guzang. Parabéns, Guzang. Meu Deus do céu, Guzang. O que você fez comigo, mano? Eu realmente vi você sumir, velho. Mano, se a elétrica tava sabotada, é óbvio que você viu sumindo, né? Tava escuro. Eu podia girar aqui. Botava no Guzang. Seria ou o Guzang ou o Pai Troll impostou. Não, o Guzang ganhou a partida pros caras, velho. Galera, vocês têm que lembrar que o legal da live é essas bad call acontecendo, entendeu? Sim, claro. É uma merda ficar sozinho, né? Você geralmente é o primeiro a ser morto. Fiasco de novo. Largo pra caramba, velho. Fala, galera. Gameplay da morte, hein? Eu cheguei no reator, fui pra câmera, alguém entrou lá comigo. Na hora que eu entrei nas câmeras, tinha o corpo do Pai Troll dentro da administração. Eu tava estirado lá. Eu passei com fiasco. Vamos por eliminação, tá? Eu tava ali no, na turbina, sei lá o quê. Eu cheguei, eu coloquei a mãozinha no azul e depois fui fazer aquele ganho lá que tem que ficar apertando o quadradinho. Ele subiu, desceu, eu tava sozinho com ele lá, ele não me matou. Deixa eu falar minha suspeita. Eu fui na navegação, que eu tenho um monte de teste lá. Quem passou por mim foi o Snizen e o Guzang. Aí o reator começou a pegar fogo. Os dois não foram. Eu falei, beleza, é um dos dois ou é os dois. Eu não sei. E eu fui na outra impostor. Tem gente que é 15 vezes impostor, mano. Não é comigo. É, mano, eu fui 5 vezes seguidas. Eu tava com fiaspo, mano. Boa! Câmera, mano. Eu não relatei o corpo. Eu fui no meio da mesa porque eu vi o corpo nas câmeras. Era mais rápido eu chegar na mesa do que ir no corpo. Eu acho que é o corpo. Para, filho. Você passou por mim. Eu tava na navegação. Mano, os dois estão se acusando muito, velho. Eu acho que é o corpo. Não sou eu, mano. Eu fui lá depois do reator. E aí, quem que vocês vão voltar? Porque, tipo, os dois estão se acusando muito. Eu queria dar skip, mas é melhor botar alguém agora. É que já morreu dois, né? Não, ainda tem chance. Se skipar, ainda tem chance. Mas vocês que sabem. Eu tenho quase certeza. E aí, Teus? Eu também vou, porque eu não vi nada, mano. Eu não vi nada, foi você. Eu tava na navegação. Boa. Na hora que voltou... Eu acho que foi o Guzang. Eu votei em mim. Opa, porra. Achei um corpo. No câmbio. Calma. Câmbio? Olha, que é câmbio? É o fiasco. É lá na ponta. É na ponta? É o fiasco. Por que eu? Porque eu ouvi você vindo de lá, mano. Não, eu tava na administração, eu não tava na navegação. Que administração? Você passou por mim na comunicação, mano. Rapaz! Eu tava na elétrica e vim da administração. Calma. É. Mano, não, pera aí, não, sai fora. Não sou eu. Não sou eu. Não sou eu. Mano, você... Não vim. Eu tava na administração, você me viu lá, Tails. Ó, foi lá. Você estava na administração fazendo a task da energia, eu fiquei de olho na barra de task e ela não subiu quando você saiu da coisa de energia. Você tá de caô pra cima de mim com esse negócio aí de task, né, mano? Ah, pelo amor de Deus, mano. Não, beleza. Os membros estão desconfiados do core. Os membros? Platino? Estourou o reator, eu e o Tails nós consertou. Sim. Quando estourou o reator, passou pra mim o Bruno, eu tenho quase certeza que o Bruno não é. Aí não, passou pra mim o fiasco no lado do storage. Não, mano, eu tava na administração. Desci e fui pro armazém. Eu não passei por navegação hora nenhuma. Mas é armazém que eu falei que eu te vi, pô. Mas então, Tails me viu, mano. Peraí. Não subi, mano. Eu nem passei pela direita. Tu não acha que o Core e o Tails estão muito querendo acusar o fiasco? Eu já votei no Core. Não. É o fiasco e a mim, mano. Fingindo, mano. Meu Deus do céu, mano. Não sou eu, mano. Meu Deus do céu, não. Pode ficar de olho no Tails. Mata, mano. Mata pra acabar. Olha, eu tô torcendo pros caras do mal. Não mata. Eu não acredito que eu vou falar isso, mas eu acho que é a Mirella. Não sou eu. Não, eu acho que é o Tails. Não sou eu. É o Tails, mano. Porque não é, velho. Você tava defendendo muito o Core, cara. Não faz sentido nenhum. Eu votei errado. Não votou errado, mano. Tá certo. É o Tails. Vai acabar. Vai acabar sim.
Ai, eu não acredito. Aí, mano, não, não. Eu, caralho. Mano, é a Mi, velho. Meu Deus. Amor, corre. Como é que... Corre, reunião de emergência. Vem, caramba. Eu falei! Mano, por que, cara? Eu falei, eu dei as evidências, eu falei tudo! Cor, mandou bem, Cor. Parabéns, Cor. E o chat que me fez acreditar! Para de ler essa bosta de chat, eles não sabem nada, meu Deus do céu! Eles não estão no jogo! Um beijo no coração pra todo mundo que tá no chat e assistindo as lives e... Fiasco, eu odeio você, eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Falou! Caralho! Pô, tem que mandar o um falou quando é ejetado, viu, Beira? Ia ser bom. Nossa, fiquei até emocionado aqui, gente.